Festa Brasil. Esta é uma homenagem ao mestre Ari Barroso. Ari Barroso, o poeta do povo. Alegria, vamos nessa. É a primeira do Itaim. Viemos exaltar o poeta Ari. Ari, Ari, o poeta diferente. Mostrou pra toda gente que o Brasil tem samba quente. Cantou com muita inspiração as mulatas, as baianas, a grandeza de nossa nação. Sua música atravessou as barreiras com um lindo musical. Aquarela do Brasil hoje é sucesso mundial. Nosso Senhor, nosso Senhor, desse universo azul anil, iluminar esse poeta sempre cantou meu Brasil. Nosso Senhor, nosso Senhor, desse universo azul anil, iluminar esse poeta que sempre cantou meu Brasil. Brasil, oh, laia, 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 laia. Vamos saudar e valor. Alegria, vamos nessa. É a primeira do Itaim. Viemos exaltar o poeta Ari. Ari, Ari, oh, Ari. Um poeta diferente. Mostrou pra toda gente que no Brasil tem samba quente. Cantou com muita inspiração as mulatas, as baianas e a grandeza de nossa nação. E tem sua música, pá. Sua música atravessou as barreiras com um lindo musical. A aquarela do Brasil hoje é sucesso mundial. Nosso Senhor, nosso Senhor, nosso Senhor, desse universo azul anil, ilumina esse poeta que sempre cantou meu Brasil. Nosso Senhor, nosso Senhor, nosso Senhor, esse universo azul é.